tem matado coisa grande? Isso foi feito para você. É. Isso foi feito para você. Esse não quebra, beleza? Certo, malandragens. Prontos para ver o que vocês vão encarar hoje? Vex em campo. Bravura? Não, notoriedade. Você já matou um Vex? Para valer, completamente. Eu não duvido que eles sejam reconstruídos. Transmete pronta. Se prepara, valentão. Leva aquelas fagulhas pro banco.
Você acabou de atingir o lado inimigo com um estorvo médio. Isso vai manter eles ocupados. Tá pronto. Pega sua arma. Morreu. Respirar.
bastante para invocar um primitivo. Portal pronto. Coloquem fogo na casa! Cuidado, invasor a caminho. Seus adversários chamaram o primitivo. Acabem com isso antes deles. O invasor está fora do campo. Abraça a treva. Acaba com esses guardiões. Agora coloquem fogo na casa! Vocês estão na liderança! É assim que os possuídos se sentem. Se divirta! Detonados. Agora coloquem fogo na casa. Boa! Ei, você não começou a briga. Você acabou com ela. Ah!
paguem ele e levem essa arte. Aquele primitivo tá quase morto. Aquele primitivo já tá com o pé na cova. Apaguem ele e levem essa arte nua. Aquele primitivo tá quase morto. Emissários no chão! Agora matem o grandão. Invasor chegando. Pega aí! Aquele primitivo tá quase morto. Irmão, você tem jeito, hein? Belo trabalho. Até o pessoal da Orla Emaranhada vai falar sobre essa luta. Assim que eu contar pra eles. Chega de brincadeira. Colmeia, leva uma espada. É hora de briga de foice. Se enxergarem um soldado da colmeia, podem crer que deve ter mais uns 100 escondidos. Se preparem. Se prepara para um tiroteio, irmão. E deposita aquelas fagulhas no banco. Valor identificado. Pega ele! A
aquelas fagulhas invocaram um estorvo grande no lado adversário. Perfeito! Vocês estão sendo invadidos. Encontrem ele antes que encontrem vocês. Inimigos chegando na cova! Você tá sangrando fagulhas, irmão! Bata nos estorvos! O invasor está pronto. Vocês pegam ele na frente. Alvo de alto valor destruído. Do outro lado. É assim que os possuídos se sentem. Se divirta. Portal pronto! Vai lá, Darunho! Seu aliado está invadindo o outro lado! Portal aberto. Dá um fim neles. Seu aliado está invadindo. Inimigo chegando na plataforma. O invasor de vocês foi abatido. Está voltando para vocês. Halé aparecendo do outro lado. Boa! Portal ativado! Vá fazer uma bagunça! Você tá invadindo! Toca o terror! Vocês estão sendo invadidos. Encontrem ele antes que encontrem vocês! Foi nessa. Peguem ele na próxima. Primitivo comprometido. Queima ele. Você tá invadindo. Toca o terror. Acordem! 2 por 1! Toma cuidado! Invasor a caminho!
ordem. Rodada encerrada. A equipe adversária derrotou o primitivo deles.